Ei, estamos começando mais um Falha de Cobertura. E quem falou que Copa do Mundo não se faz com hospital? Tá aí, Neymar hospitalizado fora da competição, agora com menos mobilidade que o Fred. E hoje, ao meu lado, como sempre, Serginho da Pereira Nunes. Serginho, seu destaque de hoje. Meu destaque de hoje, Daniel, vai exatamente para isso que você acabou de dizer. Mas esse é o meu destaque. Sim, mas meu destaque é exatamente em cima disso, que eu O acho seu que destaque Neymar. é a minha fala. Exatamente, que Neymar, mesmo hospitalizado, não podendo ficar em pé, eu colocaria ele em campo no lugar do Fred. Não sei se o nosso querido convidado concorda com isso. Bom, estamos aqui com o João Carlos Canali, nosso convidado de hoje, que eu iria apresentar, mas você se adiantou e fez o papel que era para ter sido meu, como comandante dessa mesa. Mas Perdão. bem-vindo! O seu destaque de hoje, João. O meu destaque de hoje, o Brasil vai ser campeão. Não sei do quê. De repente, de bodyboard. É, de curling. É, tem muito esporte. A probabilidade do Brasil ser campeão em algum esporte esse ano é muito grande. É muito grande. No vôlei No vôlei. No masculino. vôlei é esporte? Vôlei é um belíssimo esporte! Tá, a gente estava acompanhando a rádio aqui sobre a situação do Neymar, né, Serginho, antes de vir para cá. Essa notícia triste que recebemos hoje, Neymar fora da Copa. Exatamente, eu ouvi isso no rádio vindo para cá, mostrando que ainda temos muitas cabeças pensantes no rádio. E diz o seguinte, que o Brasil, na verdade, apanhou muito da Colômbia porque a Colômbia respeita o Brasil. E que isso é um sinal de que nós devemos nos orgulhar por termos apanhado tanto assim da Colômbia. Colômbia admirava tanto, admira tanto o futebol brasileiro, que encheu os jogadores brasileiros de porrada em campo. Realmente é um sinal de grande respeito e honra. E o Neymar, o choro do Neymar é um choro de orgulho e de felicidade a caminho do hospital. Eu não tenho dúvida disso. Eu acho que também o rádio sempre deve ser acompanhado por nós aqui da imprensa, da internet, da televisão, que o rádio é uma espécie de televisão sem imagem. Comecei no rádio, do rádio passei para televisão e nunca mais voltei a fazer rádio, mas eu quero fazer rádio. Quem sabe vocês fazem Mas tem uma mágoa com o uma rádio? mesa redonda como Uma essa mesa redonda no no rádio. rádio? Ninguém vai ver se é E redonda. não precisaria mais a mesa, né? Já é um custo a menos pro programa. Mas uma mesinha dessa que não deve custar muito. Essa mesa foi muito cara, querido João Carlos. É, e Realmente com essa a gente toalha. fica um pouco entristecido com o seu desdém em relação à nossa mesa, que é uma mesa que nós tivemos muito esforço para comprar. Um Mas investimento muito grande eu tô achando que ótimo. É a primeira verdadeira mesa redonda. Brasil 1, Colômbia 1! Torcida deu um Que show. jogo foi esse? Opa, desculpa. Brasil 2, Colômbia 1! Falamos de um jogo Uma antigo, pessoa, uma né? Tinha um pessoa. jogo que em algum momento o Brasil empatou e ficou na sua memória. Uma pessoa iletrada, que eu não vou dizer quem é, deve ter escrito errado aqui a minha cartela. E nem Pode ficou um a ter um, né? sido qualquer um. A torcida deu um show no Castelão, João. Um show, a torcida Show! deu um show. O torcedor, ele entrava em êxtase quando ele aparecia no telão. O aparecimento no telão se transformou no momento mais importante, mais alegre que o gol. E as selfies também, eu acho que a arquibancada era um mar de selfies. Elas acho que empurraram a equipe do Brasil. É, tá todo mundo cantando o hino, depois gritando Brasil, e sou brasileiro com muito orgulho, com muito amor. Acho que não combina muito com futebol, isso acho meio. Falta palavrão. Entrando nesse tema aí do selfie, eu acho que foi uma ideia muito inteligente eles terem colocado esse telão. Porque realmente algum futebol, depois que acabar essa Copa do Mundo, vamos voltar ao Campeonato Brasileiro. E realmente vai ser uma grande alegria, pelo menos para as pessoas, poderem se ver no estádio e vibrar. Já que o futebol já não está Mas dando não essa vai ter alegria tanto. telão no Campeonato Brasileiro. Você acha que vão gastar dinheiro com telão? Não vai ninguém no jogo do Campeonato Brasileiro, ninguém paga. Quem paga o telão? Telão é só agora, padrão Telão é mais FIFA. caro que essa mesa, Serginho. É mais caro. Vou falar um pouco agora sobre o Fred. Me impressiona muito o Fred, como ele saiu cansado dessa partida, sendo que ele não se movimentou. Não saiu do lugar em nenhum momento, ficou parado e tá cansado de fazer o quê? Pode ser um estresse mental, né, Serginho? Dele imaginando todas as jogadas que ele poderia ter feito e não fez. Isso pode ter feito ele suar e ficar exausto. É a única coisa que explica isso, né? Agora eu ainda tô esperando o Fred fazer alguma coisa, né? É, o Fred tem que acertar alguma coisa, né? Se a gente tá Na esperando moto. a rota, de repente acertar um arremesso lateral, É. acertar Às um vezes tiro pode de até ser. meta. Eu tô esperando qualquer coisa, né? Até uma piscada que se ele acertar, uma palavra amiga que ele consiga dizer numa hora certa. Uma piscada para um zagueiro, quem sabe o Para um zagueiro zagueiro, facilita. facilita Eu uma acho que coisa ele para ele. poderia acertar uma corrida em direção ao vestiário e não voltar mais. Se ele acertar esse pique, eu acho que o Brasil tem grande chance de melhorar. Agora, Felipão podia ter feito uma substituição. Não sei se todos os amigos da mesa concordam. É o seguinte: botar o Fred no time da Colômbia.
De repente, essa seria a substituição correta pro Filipão. Retirar um jogador da Colômbia. Tirar um jogador da Colômbia, qualquer um. Emprestava o Fred. Botava o Fred lá, principalmente no ataque. Uma outra forma de fazer isso seria antecipar a troca de camisas para o meio do jogo. Pronto. Assim, o Fred colocaria a camisa da Colômbia e dessa forma passaria a atuar pela Colômbia, melhorando assim o time do Brasil. Talvez o juiz nem percebesse. Mudar essa ordem com que estão sendo feitas as coisas, que essa ordem tá errada. E é muito antiga já, né? Tá na hora de uma... Mudar isso. O futebol tá muito... Muito igual. Fossilizado, né? Nesses costumes que não tem sentido nenhum você trocar de camisa depois que o jogo já acabou. Análise oral do lance! Nosso lance escolhido de hoje é o pênalti da Colômbia. Eu fiquei muito impressionado, muito otimista com a dedicação, a aplicação tática do jogador Maicon, que entrou bem no lugar do Daniel Alves, fazendo a mesma função do Daniel Alves, que é entregar a bola para o adversário. Ele entregou a bola para o adversário partiu em direção ao gol, foi construído um lance de perigo e pênalti para a Colômbia. É por isso que tinha tanta dúvida, né, na cabeça de todo mundo. Daniel Alves ou Maicon? Porque eles têm essa semelhança de estilo de jogo. Exatamente. Que é um jogador muito agudo na hora de entregar, ser grave. Entregar. Exatamente. Muito agudo na hora de ser grave. É muito bonito isso. Essa frase, hein? Boa, anote aí, por favor. Anota, por favor. O Serginho, ele é capaz de escrever várias palavras, ele seria totalmente capaz de escrever essa frase, mas o problema é que a gente evita botar a caneta na mão dele, porque o objeto pontiagudo, às vezes ele... Ah, tá. Obrigado. Ele discorda, não sabe discordar às vezes, então a gente evita deixar a caneta na mão dele. Eu pedi a produção pra comprar um lápis de cera pra ele fazer anotações dele, que seria mais seguro, mas hoje a gente tá sem lápis de cera. Tem muita experiência de leitura labial, era assim que a gente fazia todas as nossas comercializações quando eu tava cumprindo minha detenção, e hoje eu tenho grande experiência em leitura labial. No momento, eu não sei se vocês vão se recordar, na hora que rolou o pênalti, o Hulk se aproximou do Júlio César. Foi. E falou algumas palavras pro Júlio César. E pela leitura labial eu vi que foi o seguinte, ele virou pro Júlio César e falou assim, se deixar entrar é gol. E aí o Júlio César respondeu, valeu, vou deixar entrar então. Aí o Hulk falou, não, vai ser gol deles. Ah, tá, disse Júlio César. Então vou tentar pegar. Ah. Eu acho que a Colômbia, quando ela percebeu que ela era a Colômbia, o futebol dela deu uma piorada, ela acabou não conseguindo a vitória. É uma boa tese. O técnico da Colômbia, o Peckerman, fez um trabalho muito bom de lavagem cerebral no time da Colômbia, que nos primeiros 4 partidas eles não sabiam que eles eram a Colômbia. Ganharam os 4. Ganharam os 4 jogos. Jogando com a camisa amarela, eles acharam que era o Brasil. Desapercebidos do fato de ser a Colômbia, jogando com a camisa amarela, no Brasil. Eu tenho certeza, né, que isso aconteceu quando eles viram o placar Brasil e Colômbia, eles perguntaram pro Peckerman, quem é esse time da Colômbia? E nesse momento caiu toda a farsa que o Peckerman estava armando e eles viram que, na verdade, o time da Colômbia era eles. E aí a equipe passou a ficar com o psicológico prejudicado, passou a não render muito bem. Daniel, eu queria fazer uma abordagem aqui em relação ao primeiro gol da seleção brasileira, que foi o gol do capitão Thiago Silva. Ficou bravo, né? Ficou bravo, não chorou e partiu para dizer que ele era do Brasil. É. E acho que havia alguma dúvida também em relação a se ele era jogador ou não. A equipe da Colômbia, acreditando se se tratar da equipe do Brasil, pode ter confundido o próprio Thiago Silva. Nem novela daquelas dramalhões tem tanto choro como... Também achei um pouco excessivo. Eu fiquei meio... excessivo, lágrimas. Eu fiquei um pouco constrangido diante da minha família em casa, ter que assistir aquele monte de homem chorando. Eu tenho que confessar uma coisa aqui. Chorou também. Me lembrou muito o Renato Aragão quando subiu o Cristo, a mão do Cristo, e começou a chorar. Os homens andam chorando demais na conta. Mas eu acho que ali, no caso do grande Renato Aragão, Daniel, é porque ele não sabia como ele ia descer. É uma coisa que acontece muito quando você sobe num lugar muito alto. Falta de planejamento também. Falta de planejamento. E aí deu um desespero nele. Já aconteceu isso comigo também. Isso aconteceu... Subi e não conseguia descer. Isso aconteceu perto de casa, que um gato subiu num apartamento abandonado que fica no prédio do lado. A gente chamou o bombeiro para resgatar o gato. O bombeiro subiu. O gato, assim que viu o bombeiro, fugiu, mas o bombeiro ficou preso e não conseguiu descer. Depois tivemos que chamar um gato para resgatar o bombeiro que tinha ficado preso no quarto, abandonado. É, o tal do planejamento.